Pode uma aurora sóbria de inverno engolir o som que o machado faz quando se lembra da árvore de que veio? Pode uma casa, treinada durante anos para aprender a respiração, esquecer de exalar no exato momento em que a verdade ergue o braço? E pode o silêncio, paciente como a geada no trilho da cerca, tornar-se a única testemunha que nem treme nem mente? Virgínia, 1838. Os campos jazem sulcados e pálidos, as cercas costuradas de gelo, a estrada correndo como veia fria rumo a um coração que bate por trás das venezianas. Em algum lugar, um galo pigarreia. Em outro, um relógio conta a alma do quarto em que mora. A casa grande senta-se como um sermão antigo que segue se revisando. O vento carrega um boato que não entende. O boato tem peso, cabo, lâmina. Será erguido. Pare aqui. No peitoril, onde a luz testa primeiro o cômodo, onde cada tábua se lembra de cada nome deitado sobre ela. Outra história está prestes a entrar carregando um livro-caixa pesado demais para um par de mãos. De Macup. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Respire uma vez. Não fale. O assoalho está ouvindo, o machado também. Amanhã, neste condado, chega como lei. A geada assina cada janela com mão pálida e incontestável. A fumaça sobe, fina como promessa que o homem faz a si mesmo de noite e não ousa dizer à mesa. A casa grande conhece o próprio peso e se queixa dele. Gemidos baixos, de madeira, como se as paredes estivessem cansadas de escoltar os mesmos passos. As chaminés murmuram suas orações queimadas, e os degraus recitam nomes que ninguém deve ouvir. Ladeira abaixo, os alojamentos fazem sua música. A língua de ferro das panelas, o sininho de uma colher tocada na caneca de folha, o sussurro do fôlego quando uma mãe conta as costelas de febre no peito do filho. Todo o trabalho aqui é alfabeto de luto. Lavar, torcer, pendurar, cavar, curvar, erguer, rachar, empilhar, carregar, costurar, dar nó, remendar. O dia é um pedaço de corda e todos aprendem a mover-se dentro de suas fibras. A casa do Senhor fica de ombros quadrados para a estrada, tábuas brancas e moral. A varanda recolhe sombras de viajantes e as guarda, arrumadas como chapéus em cabides. A voz do Senhor atravessa as paredes como cheiro, tabaco, comando, hábito. Sua bengala, quando caminha pelo corredor, é um segundo batimento que a casa aprendeu a obedecer. O cão conhece a porta pelo ouvido. As crianças também, que carregam o mesmo sobrenome que a casa insiste. Estação após estação. Ao amanhecer, a cozinheira rearranja o fogo, lâmina de cinza contra a brasa, coachando laranja do preto como memória coachada de boca que se recusou por anos. A boca do chaleirão canta, a frigideira se inclina ao calor, a gordura responde com um chiado que podia ser chuva. No pátio, um machado está sentado num toco como hóspede quieto, sua face está limpa. Conhece o veio de tudo que já pediu para partir. Os do campo ombreiam a manhã como jugo, e enxadas batem na terra num compasso mais antigo que a lei. O fôlego vira escrita branca no ar frio. As palavras são moeda escassa e precisam ser mantidas entre os dentes até renderem juros. Mas o silêncio aqui não é vazio. Está cheio de longas horas e medidas. O jeito que a bota pousa, o ângulo de um olhar, o tom de uma dobradiça. Os alojamentos falam à distância, com olhares, com a pequena gramática de acenos e mãos. O meio-dia vem magro. O sol é um botão que nunca prende de vez o céu ao dia. A risada do Senhor viaja, mas não aquece. Ele é um livro-caixa que crê em si mesmo. Lança colheitas, couros, horas, vidas, empilha em colunas que tribunal algum riscará de vermelho. Sua piteira bate cinza no corrimão da varanda como juiz batendo malho para lembrar a madeira que investe a toga. A tarde põe as mãos em tudo e aquieta. O celeiro engole o que lhe deram. Fardos, ferramentas, boatos. Um lampião caminha pela estrada como estrela em movimento. Nos alojamentos há água, pão,
um guisado partilhado que contrabandeia ervas de memória de outra costa. Uma avó amarra um fio no pulso da criança, para a sorte que o senhor chama superstição, mas a noite conhece como ciência. Alguém assobia o que não pode ser dito. O hino é chave feita de fôlego. Quando a lua lança uma faca macia pelo pátio, a casa grande relaxa os ombros. As trancas acham a boca, as dobradiças descansam, o machado dorme no pátio, lâmina para longe, como se o dia fosse enfim história concluída. Mas mesmo quando o fogo fecha o olho laranja e finge ser pedra, o lugar inteiro continua ouvindo. Tábuas, campos, dobradiças, cão, vento. O quê? Aquilo que esperou até agora para começar? Aprendi cedo que silêncio não quer dizer mundo vazio, quer dizer mundo prestando contas. A cada dia eu punha mais um número onde o dia exigia. Costas tem sua aritmética, pulsos, costelas, memória também. A bengala marca o tempo, é metrônomo com cabo, e se a música é obediência, então o livro-caixa é o cancioneiro que não podemos recusar. Meu nome é Isaías quando o digo para mim. Para ele sou qualquer coisa que caiba rápido na boca. Moleque, você. O das mãos firmes, o das costas que não discutem. Para mim, sou o homem que lembra a mãe costurando ao luar quando a costura que os dedos seguiam não podia ser vista por quem não tivesse tecido no sangue. Sou o menino que ouviu a água falar língua mais antiga que o inglês onde o riacho se ajoelha nas pedras. Um livro-caixa pode viver sob a pele. O meu vive. Primeira linha. O dia em que a risada de minha irmã foi chamada insolência. Segunda linha. O dia em que vi um amigo virar exemplo. Terceira. A vez em que prometeram algo menor que dignidade como prêmio por hora extra e nos entregaram sermão em vez disso. As colunas sobem. A tinta não borra porque está cortada num lugar onde a chuva não alcança. Há um jeito de a mão do senhor pousar na mesa, que lhe diz que ele está prestes a escrever o nome dele no seu ar. Há um jeito de tocar a bengala, que anuncia a sentença descendo a escada. Gosta de dizer que a ordem mantém os lobos no alambrado. Aprendi a ouvir quais lobos ele quer dizer. Carrego o silêncio como pedra debaixo da língua. Aprendi o peso. Pesado o bastante para machucar, pequeno o bastante para guardar. Palavras podem ser confiscadas. Pedra? Não. Quando ele pergunta, grita, aquelas perguntas que não o são, eu deixo quieto responder. Quieto é a única coisa que ele não pode açoitar. Não pertence às costas. Ao crepúsculo eu cuidava da pilha de lenha, o machado morava ali, o cabo liso como sono de mãos que tomaram que foram mandadas tomar. Aprendi seu ronronar, aquele som de garganta quando o aço farejo veio. Aprendi a sentir os vetores ocultos do tronco, onde deseja dividir-se porque uma tempestade ensinou certa inclinação à árvore. Cortei gravetos como oração, daquelas que se dizem só com fôlego. O livro virou páginas sem minhas mãos. No inverno em que vendeu meu irmão para uma estrada que nunca respondeu, deixei de falar com espelhos. No verão em que corrigiu os jovens com cinta de domingo e depois sorriu ao jantar, aprendi a retirar de meu sono o ranger dos meus próprios dentes para não acordar outros. No outono, em que disse que éramos propriedade e que a providência estava satisfeita, entendi que a providência prefere não ser consultada em público. Dormia perto do machado porque a lenha era meu ofício. Ele gostava do pátio asseado, seu mundo rachado em tamanhos úteis. Dei-lhe esse alinhamento, mas todo o racho tinha música que guardei para mim. Cada batida da ponta no cerne soava como mais um risco no livro-caixa. A noite absorvia. Noite é lamparina de contador que ninguém vê. Amei uma vez junto à casa de fumo numa estação em que as abelhas estavam bêbadas de trevo e os bezerros aprendiam seus nomes. Ela trançou meu cabelo apertado e disse que trança firme não deixa os pensamentos caírem. Foi vendida para um quarto em que nunca entrei. Meu couro cabeludo lembra o padrão que os dedos dela escreveram. Guardo isso também debaixo da língua. O livro tem coluna para ausência, suma maior do que qualquer outra. Se me perguntassem onde começou o plano, eu diria que não começou. Cresceu como líquen em pedra. Lento, fiel, tímido de sol. O machado não me chamou, eu o chamei ouvindo. Ferramenta a verdade com cabo. O aço não sabe de bem ou mal, sabe de ângulo, impulso e deter. A casa me ensinou os três. Aprendi os horários do Senhor como se aprende um rio,
lendo o que a superfície finge e o que a corrente confessa. Cedo, ele andava à varanda com a xícara, bengala ticando, o cão desenhando um 8 em torno dos passos. Ao meio-dia, sentava no escritório e cuidava dos números, até se comportarem. À noite, ficava sentimental e contava ao cachimbo a versão de si que o orgulharia. De noite, dormia, como se o mundo tivesse assinado o tratado com seus sonhos. Meu preparo não roubou nada que a casa pudesse sentir falta. O silêncio foi minha faca e não amolei onde ouvidos pudessem ouvir. Mapeei dobradiças que não choram, degraus que não se queixam, o tempo que se pode deixar chaleira até que o calor fantasma denuncie presença. Aprendi quanto a lua leva para ir do telhado do celeiro ao corrimão da varanda para eu viajar em sombra com relógio que não possuo. Considerei fogo. Eu vi o que ele escreve quando um celeiro resolve ir ao céu. Fogo é pena que se recusa a parar quando assina a primeira letra. Mas fogo é falador. E eu precisava de um feito que coubesse em 2 mãos e pudesse ser deposto sem o testemunho da cinza. Veneno foi um pensamento que passou em mim como sombra de pássaro. Trabalha em privado e o corpo denuncia a mão que o misturou. Corda faz discurso que o pescoço não interrompe. Faca entoa alto evangelho vivo e rápido. Mas Machado fala a língua do próprio lugar. A madeira o entende, as casas o reconhecem, portas decidem que sempre foram feitas para abrir. Eu deixaria a casa traduzir o que eu queria dizer. Comecei a ensaiar dentro dos recados do dia. Quando ratei uma rodelão, observei meus pulsos guardarem conselho. O machado subia, alinhado à fenda secreta, e o golpe caía não com raiva. Raiva treme a mão, mas com juízo, que é calmo. Testei o quieto do fio contra a unha, depois o apoiei de volta no toco, como sacerdote, devolvendo o livro à estante entre missas. À tardinha, caminhei o pátio e ensinei a mim mesmo a largura da minha sombra, como dobrá-la nos cantos, onde os cantos tinham esquecido de olhar. Recolhi coisas pequenas cuja falta não faz barulho, um quadrado de trapo para calar a fofoca do metal, uma lasca de sebo para untar dobradiça teimosa, uma ripa de pinho para testar o humor da tábua antes de prometer-lhe meu peso. Vi o cão aprender a amar o sono, depois de ossos de boi. Aprendi qual tábua do corredor mais mentia sobre passos. O corredor tinha uma, terceira da porta, que cantava hino tão baixo que se podia tomar por vento se você fosse arrogante o bastante para não temer música de noite. Plantei paciência como trigo de inverno e deixei criar raiz. Noites que tinham vozes, não as escolhi. Noites com nuvens, sem chuva, deixei passar. O silêncio mais forte é o que nem a lua consegue ver. Quando escutei dos alojamentos, aprendi como o ronco do senhor viajava, farto no começo da noite, preso e inquieto perto da manhã. Entre essas 2 margens havia um estreito sem som. Um barco podia passar sem rastro. Um homem também. Pensei no irmão aprendendo geografia nova, tendo chicote por bússola. Pensei na moça cujas tranças ensinaram memória ao meu couro cabeludo. Pensei nos nós dos dedos da minha mãe sangrando numa costura renitente, e como ela virava o fio em chama entre dedo e polegar para selá-lo. Pensei no livro, que começara a brilhar por trás dos olhos como brasa que arde, quando a cinza finge ser a história inteira. Cada pensamento não era esporão. Era nível. Mantive a bolha centrada. Quando chegou o dia em que a geada escreveu mais feroz nos vidros, soube que a madeira estaria frágil de honestidade. Madeira fria é congregação atenta. O machado também endurece as vogais. Se um som precisar nascer, serão sílabas que não pedem tradutor. A casa entenderia. E se casas abençoam, talvez abençoasse. A família deitou-se com a consciência limpa da rotina. Um jogo de cartas terminara com soberba. O senhor bebeu o resto de uma história que contou e acreditou. A bengala encostou à porta do escritório com postura satisfeita. O cão, farto de jantar, tinha alma de pedra. Eu me recolhi da escuridão como casaco e me vesti. Fui primeiro à lenha, como se fidelidade ao ofício pudesse ser manto. Toquei o cabo do machado e senti a história de muitas mãos entrar na minha. Homens que não quiseram o que eu queria me ensinaram a ferramenta que eu usaria. A noite guardou minha promessa. Nenhuma estrela gritou.
O vento prendeu a respiração. Enrolei o trapo na boca do aço e ergui a coisa que sempre pertenceu à gravidade e pedi que pertencesse a mim. Do pátio à varanda é jornada pequena, se você não conta as milhas do coração de um homem. Os degraus, juízes velhos, recusaram-se a falar quando puscada a pé onde anos de varrição haviam polido a aspereza inquieto. A lingueta conheceu o sebo e não fez fofoca ao girar. As dobradiças, um coral de dia, fingiram ser congregação morta. E ainda assim eu não me apressei. O pior jeito de encontrar uma porta é chegar a ela com corrida no pulmão. Movei-me na velocidade da verdade, inevitável, sem orgulho, exata. Ele dormia sob colcha que a avó fizera, os quadrados um museu de camisas cujos donos estavam mortos e virtuosos no dizer dele, a boca aberta como gaveta que a madeira inchou ao redor. Teria de ser alavancado para fora da história que o corpo aprendera a contar a si mesmo, que era protetor, que a ordem tinha o rosto dele, que os séculos o haviam convidado pessoalmente a manter a varanda varrida e os campos submissos. O quarto cheirava a cinza de cachimbo e a crença de um homem em si. A bengala jazia perto como mentira que pudesse alcançar no escuro. O fogo na grelha pequena caíra ao vermelho de velhas discussões. Fiquei e contei as costelas com o fôlego. Fiquei e ouvi-se a tábua do lado de fora, a que rezava alto demais, rezava. Não rezou. Fiquei e perguntei à mão direita o que significava erguer o que erreu 1000 vezes honestas, e emprestar-lhe nova sentença. Não pensei em nomes. Se eu nomeasse quem amava ali, penduraria o peso do mundo todo num balanço feito só para carregar o que precisava ser feito. Deixei a mente esvaziar como tábua de açougueiro que parece lisa até você virá-la à luz e ver toda a história gravada. O machado não pareceu mais pesado nem mais leve, familiar, como se o dia simplesmente não tivesse acabado e eu tivesse voltado a uma boa ferramenta para terminar o trabalho honesto de dividir o que insiste em ser inteiro quando deveria ser justo. Ele mexeu. Apenas o pequeno ajuste que o homem faz no sono quando sente o mundo dar passo por conta própria. Eu dei um também. A cabeça do machado bebeu o fogo ralo. E não brilhou. Aço tão velho prefere verdade fosca. Respirei uma vez, como quem vai dizer algo que não pode ser dito. O primeiro golpe não foi som, foi veredito. Madeira, do poste da cama, do batente, dos ossos do aposento, ouviu e reconheceu sua língua. A casa estremeceu, juro que sim, como se vigas fossem tendões e um golpe pudesse percorrer o corpo delas. Ele acordou dentro do golpe e tentou ficar de pé dentro dele, mas o juízo já cortara a sentença onde devia cortar. O segundo golpe foi sílaba para terminar a primeira palavra. Então houve o sossego que todos os fins verdadeiros possuem, não silêncio, mas o ar voltando a si depois de um vento que mudou o campo. Fiquei no anel branco do silêncio onde uma vida vinha tocando há muito. Houve o pequeno velho negócio do sangue, mas não lhe darei espetáculo. Não pintou a noite como dizem poetas. Apenas concordou com a gravidade e a memória. A bengala não alcançou a mão que a quis. O cão dormiu o sono dos cães. Lá fora, o pátio tomou mais um fôlego e o guardou com os outros. A casa escutou por um terceiro golpe que não veio. Saber o que é bastante? Isso também é ciência. Virei o machado de modo que o aço olhasse a própria sombra e nada aprendesse de novo. Limpei-lhe a boca porque esse é o cuidado que se tem com ferramenta que guardou a fé. Então ouvi, e a escuta disse: ande como homem que pertence a que anda, nem rápido, nem orgulhoso. O assoalho aceitou minha saída como escrivão carimba uma página e fecha o livro. Na varanda, o inverno estendeu a cuia e eu lhe dei meu fôlego. As estrelas tinham subido de volta como vizinhos curiosos. A estrada seguia sendo veia que conhece o caminho para a rua. Pus o machado de volta no toco, lâmina dormindo, cabo ereto como espinha que disse a verdade e não se quebrou por isso. O que faz um condado quando um pilar cai na noite? Amanhã vestiu espanto. A casa aprendeu a dizer viúva antes do café. O médico veio com a bolsa cheia de frases inúteis. O xerife ficou no quarto e pousou o chapéu sobre a mancha no chão, como se chapéus fossem santos.
Jornais depois discutiriam palavras como agressor e covarde e demônio, do jeito que homens dispõem rótulos como armadilhas e esperam que um fato meta o pé. Vizinhos chegaram no melhor susto. A varanda colecionou chapéus, pêsames e olhos que mal escondiam alívio pela vaga numa cadeira que sempre sentou reta demais. O cão procurou o dono e aprendeu a última lição da lealdade. O menino correu aos alojamentos com a cara cor de página nova e gritou o que não se pode gritar baixo. Nos alojamentos, o ar virou igreja. Ninguém cantou. Os hinos estavam por dentro das gargantas, privados como o nome com que mãe chama filho que o mundo não pode ouvir. As mulheres seguiram nos pequenos sacramentos, água aos lábios, unguento às mãos, pão repartido. Os homens consertaram uma dobradiça que reclamava desde outono, porque o mundo continua precisando do seu trabalhinho até no dia em que muda de nome. Se alguém olhou para a pilha de lenha, não olhou muito. Olhar é língua que olhos brancos ensinaram estes terreiros a temer. O boato rodou como mascate com bugigangas brilhantes e sem consciência. Uma história comprou outra. Um cativo do outro lado do rio com a selvageria nele. Um estranho, um antigo da casa voltando por justiça sem recibo. Cada conto vestia chapéu diferente, mas os sapatos eram do mesmo número. O que história nenhuma fez foi contar o livro que se somava sem testemunha há anos. Um pregador falou o trovão brando no funeral daquele que só tempo e viúvas respondem. Declarou o mundo incerto e a alma certa, e então devolveu a certeza ao bolso. O caixão foi à terra como toda mobília vai um dia. A terra aceitou sem comentário. O xerife fez suas visitas, perguntou suas perguntas de exibição, examinou pegadas impossíveis, mediu o silêncio e o achou do tamanho exato da distância entre varanda e cama. Falou comigo porque eu era a mão que mantinha a lenha honesta. Olhei para ele com o olhar que um tronco dá a um machado, respeito por uma língua, nenhuma confissão ao dono. Ele bateu o caderno e tentou ouvir palavras da madeira. A madeira guardou o conselho. O condado decidiu. Sempre decide. Decidiu que a história ficaria sob vidro com outras curiosidades perigosas. Decidiu fiar aviso para uns ouvidos e bravata para outros. Decidiu, como condados fazem, que anteontem fora melhor que ontem e assim permaneceria no contar. A noite voltou e achou os alojamentos no tom do fôlego. Uma avó trançou o cabelo de uma criança e escondeu oração na trança. Um homem atou um barbante no pulso para lembrar algo que não podia se permitir esquecer. O livro sob minha pele não se fechou. Também não somou. Brilhou como brasa, quando o fogo parece ter contado a história toda. Os anos fazem lendas como o rio faz leito, lentos, insistentes, indiferentes a mapas. O conto saiu andando, pegou emprestados casacos pelo caminho, a gramática do juiz, o encolher de ombros do campo, o tremor da viúva, a ousadia de verão da criança. Numa versão, o machado saltou como relâmpago, noutra, a própria casa golpeou. Alguns juraram que um hino subiu com o primeiro golpe, cantado por boca que ninguém achou. Outros disseram que um vento parou e que o próprio silêncio fez o trabalho. Crianças testaram a varanda ao anoitecer, nas pontas dos pés para ver qual tábua confessava. Namorados foram à cerca falar em códigos onde cedros guardam conspirações. Homens que sempre amaram o reflexo acharam espelhos novos e ensaiaram rostos melhores. Mulheres aprenderam a vestir o luto com ponto secreto que segura mesmo quando o sono puxa. O cão dormiu mais leve e acordou com pergunta nas costelas. Quanto a mim, o mundo não abriu para aplaudir, não fechou para engolir, seguiu andando com sapatos velhos e eu com ele. Empilhei lenha, consertei ferramentas, escutei por nova gramática de bengala batendo que nunca mais veio. Nessa ausência, outros sons aprenderam a falar. O argumento decente da chuva no zinco, a voz ajuizada de um riacho escolhendo quais pedras levar, o consentimento calmo de um portão aberto por mão que pretende passar e não possuir. Se perguntar que noite a lenda escolhe para voltar ao condado, eu direi:
aquelas em que a lua se usa como moeda fina entre o indicador e o polegar, guardada, mostrada, guardada outra vez. Se você ficar junto ao toco onde descansa o machado e ouvir sem tentar entender, escutará a velha língua da madeira, não furor, não triunfo, mas as sílabas medidas de um mundo se rearranjando tábua por tábua. E quando o inverno vier, como sempre vem, os vidros repetirão sua pálida escritura. As chaminés murmurarão. A casa lembrará um sobressalto que tentou esquecer e ajustará os ossos. O menino se sentará à mesa e ouvirá a respiração da mãe medir pão em porções mais justas que a lei. Um homem passará pela pilha de lenha e pousará a palma no cabo polido por muitas mãos e aprenderá que memória pode ser lisa. A história acabou? O livro diz que não. Fica aberto numa língua que os campos leem com as costas, que a estrada lê com suas duas valas, que a varanda lê quando ninguém está sentado. A última linha não está escrita. A página espera sem queixa, como toco que espera o machado sentar de novo, lâmina voltada para dentro, como se ferramenta preferisse reflexão depois de fala. Assim, o condado vive ao seu velho modo, e a lenda caminha com ele como sombra que sabe o nome das árvores. Em certas noites, o silêncio engrossa tanto que se poderia equilibrar moeda sobre ele. Nessas noites, sobe o boato de que a casa pode ser ouvida falando consigo. Madeira a madeira, lembra. E um homem no pátio, seja quem for naquele ano, vai parar com o braço cheio de gravetos e olhar a varanda como se alguém tivesse acabado de chamar seu nome secreto. O que ecoa fica. O que fala uma vez e a verdade segue falando. O machado dorme. Os campos respiram. O cão sonha. Uma porta demora para se fechar sozinha. E em algum ponto do pedaço sem aquecimento da manhã, onde o fôlego faz seus pequenos votos brancos e os quebra, um par de pegadas cruza o pátio sem pressa, como se o mundo fosse um quarto que pertence ao seu quieto. A história não termina. Aprende a ficar muito imóvel, para que a menor corrente de ar a transforme em vela. Se você enconcha as mãos, sente o calor. Se escuta, ouve o livro virar uma página sem dedos. Se desvia o olhar, a casa ajusta os ombros e finge que nunca estremeceu. Se olha de volta, encontra a varanda observando você, calma como veio num tabuado que lembra a floresta que você nunca andou. E se, em certas manhãs de inverno, você ouvir algo no fim da estrada, a sílaba pesada da verdade, dita uma vez com boca de madeira, não conte a ninguém, não corra. Apenas fique e aprenda a velha língua que o condado se recusa a esquecer. Tem só 3 palavras, você já as sabe, embora nunca as tenha aprendido em voz alta: silêncio, livro-caixa, juízo. O resto é fôlego no vidro. O resto é o inverno insistindo na sua escritura. O resto é uma casa que não consegue deixar de ouvir